Olá, galera do canal Mix Play, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Vamos aí para uma viagem até a cidade de Stuttgart, na Alemanha, carregando esse belíssimo vagão de trem. Meu Deus! Estamos com o Scania S, né? A top de linha turbinada até o talo, para estar levando esse vagão de trem. Tá certo? Veículo longo. E vamos ver como será a nossa viagem. E falar em trem, olha lá, ó. Ai, que beleza. Queria fazer essa viagem durante o dia, mas infelizmente não foi possível. Bem, mas o intuito aqui não é nem a questão do vagão, né? É falarmos aí um pouco aí sobre essa atualização que veio. Ah, mas que atualização foi essa? Na verdade, essa viagem é uma viagem experimental, tá certo? Inscreva-se no canal, ativa aí o sininho. Não esqueça de marcar a opção todas, tá certo? Deixe seu like, curta, compartilha. Deixa eu diminuir aqui, que vamos entrar. Eu não dei seta. Eu já comecei errado, né? Tudo errado. Eu tô com os meus olhos lacrimejando demais. Isso atrapalha pra caramba. Tô com os óculos, mas não tá ajudando muito. Bem, como eu estava falando, saiu uma atualização. É a terceira atualização, né, de correção de bugs. É, advindos, essa palavra é bonita. Advindos da atualização com o recurso aí dos vidros elétricos. Opa! Se tem algum desconhecido aí assistindo o vídeo que ainda não sabe, veio uma atualização com os vidros elétricos, tá certo? Como sempre tem algum desavisado, tá aqui, ó. Tá certo? Então tá aí, ó, vidros elétricos. Deixa eu ir pra faixa do meio aqui, porque tá em obra aqui. Ai, caramba. Ai, caramba, ai, caramba, ai, caramba, ai, caramba. Agora foi eu que errei. Eu detesto essas viagens à noite, meu. A iluminação do jogo é muito ruim. Deixa eu só fechar o vidro pra gente conversar um pouco. Pronto, fechado. Deixa eu... só mais uma coisinha aqui. Espera um pouquinho, tá... Bem, enfim, saiu mais uma atualização de correção de bugs, né? E é a terceira já, tá, gente? E como eu havia falado num vídeo aí que eu fiz a respeito da ampliação do mapa e da possível vinda aí do Renault Ranger, né? Do Renault T-Ranger, acho que é isso. Deixa eu tomar cuidado aqui, que eu vou entrar à direita novamente. Como a iluminação não ajuda, então tem que ser devagar aqui. Pronto. Agora aqui só tomar um pouco de cautela. Então, aí veio, eu fiz um vídeo, ó, ó, acelerou com tudo aqui, ó. Ó, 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 ó. Eita, jogabilidade maravilhosa. Ai, ai. Um dia esses desenvolvedores irão aprender como se faz uma jogabilidade igual a do Universal Truck, que eu espero que a 360 não estrague, né? Bem, vamos lá, gente. Sem muita enrolação, que eu já enrolei demais. Já se passaram alguns minutos desse vídeo, eu enrolei pra cacete. Saiu mais uma atualização, é a terceira,
e todas de bugs. A galera aí já deve estar sabendo, depois do principalmente, pelo menos para mim, né? Para mim, depois da atualização vindo aí os vidros elétricos, houve uma série imensa de bugs aí com os veículos, né? Então, realmente, foi um problemão. E vários relatos, né, com problemas de bugs. E agora começou a escurecer demais. Oxi. Aí ferrou. Agora clareou. Então, essa terceira atualização, eu tô fazendo essa viagem para conferir, né? Até para dar aquele feedback, aquele retorno. E aí, tem bugs, não tem? Então, fazendo essa viagem, vamos ver se tem algum bug ou não. E os bugs, né, a maioria, é o quê? São os veículos, né? Muita levitação de caminhão, muito veículo embaixo do outro, embaixo de caminhão, embaixo de ônibus, caminhão, enfim, carros passando por onde não deve. Então tem uma série de bugs no jogo. E o jogo está escurecendo aqui, não sei porquê. Deixa eu ver se... Eu vou parar um pouco aqui. Espera um pouquinho aí, tá muito escuro. Bem, melhorou um pouquinho, vambora. Então, até aqui eu já tenho aí basicamente 9 minutos que eu tô rodando aqui, né, gravando o vídeo. Até o momento, nenhum bug, nenhum. Eu que já peguei alguns aí, em decorrência depois aí da atualização do jogo com os vidros elétricos. E eu tô indo para Stuttgart e a minha ideia é ver se vai acontecer alguma coisa, se vai ter algum bug, se algum carro vai surgir do nada, se não vai, né? Caminhão renderizando aí muito próximo, carro caindo do céu, carro levitando, né? Carro apressadinho passando pela grama, passando pela calçada, enfim. Então, tem uma série aí de situações pra gente estar analisando e passando para os desenvolvedores, né? Porque só assim eles vão conseguir. Tanto que já é a terceira atualização em pouquíssimo tempo, né? Inclusive, eu até citei aí no vídeo que eu falei que a atualização da ampliação do mapa, ela seria um pouco adiada devido aos bugs, né? Porque surgiram tantos bugs, foram tantas as reclamações, que não teria como trazer o mapa sem corrigir isso primeiro, né? Então, realmente é algo necessário. Imaginem vocês, uma atualização dos vidros elétricos, aí aquele vários bugs. Aí você joga outra atualização em cima, como do mapa, né? E possivelmente o caminhão, né? O Renault, possivelmente. Deixo aqui na condicional. Outra atualização em cima. Vamos supor que essa também venha com bugs. Aí vai ficar complicado, né? Então, a cada atualização é necessário verificar aí os níveis de bugs para eles resolverem e continuarem trabalhando aí com as melhorias do jogo, né? E adicionando novos recursos. Por enquanto tá rodando suave.
Eu é que disperso às vezes, né? Meu olho tá ardendo demais, puta, atrapalha pra caramba. E a noite é horrível. Eu vou deixar aqui 80 por hora pra tentar ficar um pouco mais tranquilo aí na condução, viu? E vocês? Vocês estão encontrando muitos bugs aí? Lembrando, galera, que os bugs, eles também são relatados através do celular de vocês, né? Sempre quando eu deixo aí o meu retorno lá nos comentários, eles automaticamente eles sabem que o meu celular é um Poco X4 GT. Então ele sabe. Então se ó, tá rolando um bug, então ele sabe que esse celular é o que eu jogo e se tem a ver com o celular e não com o jogo ou vice-versa. Então aqui à direita. Esse frete que eu peguei aqui nem 3 mil e pouco. Não encontrei nenhum acima disso. Frete baratinho. Já peguei frete de 7 mil, 8 mil. Saindo da pista aqui, essa pista um pouco mais estreita, não dá nem pra acelerar muito aqui não. Eu até diminuí aqui no piloto automático, porque tava 80, deixei 70, mas ainda acho que a velocidade tá alta ainda. Já tá amanhecendo, isso é bom. Isso já ajuda. Eu ainda tô achando que essa velocidade tá alta para essa estrada, viu? Queria colocar um pouco aí câmera externa, mas vou dar uma segurada. De jogo, pra mim já tá rodando 16 minutos. Até aqui, nenhum bug. Nenhum. Antes dessa atualização, as outras duas, eu encontrei bastante bugs. Quer dizer, bastante, também não tanto. Mas encontrei alguns. Bem, por enquanto, é claro que uma viagem só não é o adequado, né? Deixa eu diminuir aqui, porque curva fechada. Outra coisa que pode vir, né? Não agora, não estou dizendo agora, tá? Aí é a questão dos acessórios. E por que que eu estou falando isso agora, nesse momento? Olha, a cabine desse Scania, nossa, quase. A cabine desse Scania é muito bonita, né? Agora, falta um pouco de cor aqui, né? Uma cor diferente nesses estofados aqui seria bem bacana. Bom, a gente já tá chegando. Eu vou colocar a câmera
externa. Isso. Bem bonita essa cidade aqui, né? Stuttgart. Outra que eu acho bem bonitinha é Linz. Epa. Opa, já pode ir. Então ficaria bem bonito os acessórios e você poder mudar a cor, né, dos estofados, hein? Uma cor creme aí dentro desse Scania, é uma cor mais clara, ficaria destacada, hein? Ficaria bem bonito. Bem, chegamos. Antes de qualquer coisa, não posso esquecer, inscreva-se no canal, hein, galera? Inscreva-se. Aqui, ó. Ó, uma cor mais clara aqui para dar um destaque, né? Os estofados, uma parte aqui do console ficaria bem bonito. A verdade é essa. Então deixa eu finalizar essa viagem mais uma vez, pedindo para que vocês inscrevam-se no canal, tá certo? Não esqueçam e deixe o comentário se vocês ainda estão tendo muitos problemas com bugs. Deixa também aí qual o seu celular, né? O meu, nessa viagem não deu problema nenhum, tá? O meu é o Xiaomi Poco X4 GT, mas o meu, assim, eu tenho que confessar que ele é um pouquinho fora de série, né? É bom pra caramba. Se você puder comprar, compre um, porque realmente é muito bonito. Oh, muito bom. Acho que eu entrei errado aqui. Será que eu vou conseguir manobrar? Bem, de qualquer forma, eu vou tentando aqui manobrar, mas eu já vou deixando meu retorno, meu feedback aqui, que é o seguinte. Não tive, nesta viagem, nenhum problema com bugs. Não aconteceu nada. Não tive nenhum tipo de problema. Tá certo? E aí eu só quero perguntar para vocês se vocês tiveram algum tipo de problema aí, né? Depois dessa terceira atualização. Fechou? Então é isso. Eu tô vendo que eu vou ter problema aqui. Carga muito longa e eu entrei errado. Mas vamos lá. Beleza? Então é isso, um abraço a todos, até o próximo vídeo, valeu, fui!